Essa é a Draco Rock Pesado, aquecendo o teu fim de tarde nesta quinta-feira gelada. Nós estamos ao vivo, direto aqui do Morro Santa Teresa, pelo sinal digital da TVE e pelo site tve.com.br. Nas redes sociais é Radar TVE. Vai lá, dá um like e te liga nas novidades do programa. Junho é conhecido internacionalmente como o mês do orgulho LGBTQIA+. A comunidade luta contra a discriminação, celebra as conquistas e busca ocupar todos os lugares de fala. Para um bate-papo, vamos receber aqui no Radar hoje a escritora, filósofa e professora Athena Beauvoir, que está com um livro novo e vai apresentar para a gente. No programa de hoje também tem reportagem da Paty Salvadori, que esteve na Biblioteca Pública do Estado para conferir a mostra Quadrinhos Queer. De quebra ainda, dicas de eventos que acontecem de sexta a domingo. E muito rock com esse trio da Draco aqui. Para celebrar o mês do orgulho LGBTQIA+, a Gibiteca da Biblioteca Pública do Estado promove a mostra Quadrinhos Queer até o dia 24 de julho. A curadoria é de Guilherme Smith, em parceria com a Gibiteca de Santos. Diversidade importa. Protagonismo e conteúdo de criadores de várias orientações de gênero. No mês do orgulho LGBTQIA+, uma exposição que apresenta publicações de variadas identidades, que estão no livro Quadrinhos Queer, da editora Crypt, organizado por Eli Irineu, Gabriela Borges e Guilherme Smith. O quadrinista e ilustrador Adriá, criador do personagem Cara Unicórnio, é um dos artistas que está na mostra. Como mais uma forma de visibilidade desses artistas e desses trabalhos, assim, a importância desses trabalhos, o que eles abordam, como eles promovem representatividade, abordando histórias, né, com protagonismo assim, de personagens LGBTQIA+, que a gente sabe que sofrem de uma invisibilidade. O Cara Unicórnio, ele é um quadrinho de super-herói, mas principalmente uma plataforma que promove representatividade, protagonismo LGBTQIA+, aborda esses temas de forma divertida, em histórias aventurescas e engraçadas. O conteúdo ainda pode enfrentar algumas resistências, mas a celebração da diversidade é uma conquista nos quadrinhos da comunidade queer. Acho que sim. Acho que vem aumentando o número dessas produções abordando uma diversidade, até por grandes editoras assim, de quadrinhos, como, por exemplo, a Marvel, né, que publica tipo, os X-Men, os Vingadores, que tem grandes produções cinematográficas também. Paralelo a isso, é proporcional o movimento de resistência também a essa representatividade que vem sendo abordada nessas produções. Mas ela vem aumentando. Mas é fácil a gente cair numa cilada, assim, de tipo, nossa, olha como aumentou o número de personagens mulheres, LGBTs, negros e tal, sabe? Dá a impressão, assim, que tá uma luta vencida, sabe? Ah, tipo, essa questão tá resolvida. Mas se tu for parar para ver, assim, a proporção dessas produções comparadas, sei lá, produções mais convencionais, com personagens mais convencionais, né, que abordam talvez temas mais naturalizados e aceitos pela sociedade, ainda é muito pequena, sabe? Só lamento que talvez assim, esses trabalhos tendem a ser lembrados só no mês de junho e a serem consumidos assim, nesse mês de junho assim, por um público maior, assim, sabe? Eu acho isso uma pena, porque são trabalhos muito bons que têm que ter visibilidade, serem promovidos o resto do ano. E dos gibis, a gente vai para os contos. O mais recente livro da escritora e professora Athena Beauvoir está disponível aos leitores. A Segunda Humanidade é o sexto livro que conduz os estudos da autora a respeito da existência trans no Brasil. A gente está aqui com essa divindade da sabedoria e das artes. Athena, bem-vindo ao Radar. Muito obrigada. Boa tarde, quem está em casa. Guris da Adriaco, boa tarde. Muito obrigada pelo convite. A nossa pauta aqui é literatura, mas eu não posso deixar de falar sobre política contigo, se bem que a tua prática, né? Tu vens exercendo uma prática política em todos os campos que tu atuas, aí como professora, como escritora, agora como editora também e tudo mais, né?
fora de uma estrutura partidária, mas eu te pergunto como é que está o coração para a posse a vereadora aqui em Porto Alegre, segunda-feira? Tá, o coração tá bastante tenso, porque as pessoas, quando fazem uma luta LGBT ou pela diversidade, a gente sempre gosta de lembrar que o arco-íris também tem fome, o arco-íris também depende de saúde pública, também vai no posto, o arco-íris também precisa se formar, para se formar e aí ter uma garantia de um emprego, enfim, digno, e ainda que seja muito difícil hoje em dia a gente ter esse rol de questões vinculadas à sociedade. Então, é uma possibilidade muito grande a gente ser vereadora da capital gaúcha, que a gente sabe que se tem pessoas muito progressistas, a gente tem conservadores, e a gente tem que chegar lá num tom mediano e dizer assim, ó, temos direitos, não estamos aqui para discutir se eu sou ou não mulher, não estou aqui para discutir se eu mereço ou não cota, quem discute isso é a justiça, e a justiça já estabelece, ok. Eu estou aqui para convencer vocês de que toda a dignidade humana, ela é necessária de ser entendida, compreendida e materializada na sociedade. Sem isso, justiça social não pode existir. Então, a gente tem que continuar. E, enfim, é um convite para quem está em casa, segunda-feira, às 14 horas, na Câmara de Vereadores, ver a minha posse como vereadora da capital dos gaúchos. Parabéns, Atena. Muito obrigada. Atena, explica para a gente o conceito de literatura invisível, né? Que é muito caro a tua produção e tudo mais. Basicamente, a gente tem o Brasil num rol de 11 anos como o país que mais mata pessoas transexuais e travestis. E, ao mesmo tempo, existe uma informação muito séria em que o consumo de pornografia trans do Brasil é muito alto. Então, a gente começa a perceber, a tentar perceber, afinal, né, para que é utilizado o nosso corpo, a nossa presença, a nossa estética. E, quando eu produzo a literatura invisível, invisível não significa desmaterializado. Ela está ali presente, as pessoas sentem a presença. Pode ser barrado, pode tocar algo invisível. Mas, nesse sentido, a gente também entende que ela não é percebida, observada como válida. Então, quando a gente escreve a segunda humanidade, a gente escreve basicamente com uma ideia de propor essa visibilidade. São 30 contos, em que cada conto não fala sobre um zoológico existencial. Não é para ver a travesti, o homem trans, se fez cirurgia, se não fez, como é que é no nome antigo, não é isso. É para a pessoa que lê entender que o que a gente sente, ela também sente. E acho que essa existência emocional, de uma carga emocional, de uma existência de fato válida, ela começa nessa perspectiva do coração, que não deixa de ter perspectiva com a política, com a literatura, com a cultura. Eu sou muito do Sartre, que ele diz: a arte que não é engajada é realmente arte. Só quem não está com risco de vida, ou só quem não tem os seus sendo mortos, que não vão produzir uma arte que fale com emoção, com verdade, com prioridade a essa necessidade. Que adianta aí a gente comemorar o mês da visibilidade, o mês do orgulho LGBT, se tem gente comendo lixo da caçamba? Ah, vamos casar, é importante casar, vamos ver isso. Mas é a população LGBT negra. E as pessoas transexuais, travestis, soropositivas no Brasil, e em Porto Alegre, no Rio Grande do Sul, no interior. Atena, tu mencionaste o Sartre aí, né? Uma das águas, né, que deságua na tua literatura é o existencialismo, né? Também a mitologia grega e tudo mais. Mas eu te pergunto com relação ao título, né? A segunda humanidade. Ele ilumina, de certa forma, né, o segundo sexo da Simone de Beauvoir. Tem uma relação intersexual aí? É intencional ou foi acaso isso? O texto da Simone de Beauvoir, e ela realmente explicita isso, é existencialista, né? E a gente acaba percebendo na filosofia do Sartre uma filosofia que nos busca dar um entendimento de que o corpo biológico não dá sentido à existência. É o sujeito, é o indivíduo que dá sentido à existência. Então, quando a gente pensa isso, a segunda humanidade, sim, com total certeza, é para relacionar o segundo sexo da Simone de Beauvoir. Até algumas pessoas acham que ela é minha tia. Não, gente, Beauvoir é porque a gente faz uma homenagem a ela. Tem gente que bota Maria, José, Jesus, enfim, nome de jogador de futebol. O meu, resolvi sobrenome Beauvoir para homenagear uma mulher que, enfim, tem as suas contradições também. Aí você de casa, se você acha que você não tem contradições, parabéns, muito bem. Mas todo mundo tem suas contradições, todo mundo vive na imperfeição. E por isso que a gente abre o livro dizendo: se fôssemos cortar a cabeça de todas e todos que tivessem preconceito nessa sociedade, seríamos uma sociedade inteira de mulas sem cabeça. Sem cabeça. Baita epígrafe. Para adquirir a obra, como é que o pessoal faz? Rapidamente, né? E outras obras da editora Nemesis também? Pelo meu Instagram, Atena Roveda, é só seguir, dar um grito, a gente está sempre por lá. E basicamente é uma felicidade enorme de poder
compartilhar com vocês, com o Rio Grande do Sul, com o Estado, com os guris aqui, a literatura invisível que nesse momento passa a ser visível. Maravilha, obrigado, Atena, por tua presença aqui no Radar. Muito obrigado, sucesso, sucesso lá na Câmara. Gratidão. Tá? Agora vamos para um rápido intervalo e na volta tem mais rock pesado com a Draco aqui no Radar. Não sai daí. Vocal e guitarra, Beto Pompeu no baixo e Arthur Chavinsky na bateria. Eles são a Draco Rock Pesado, banda que foi criada nos bares do Underground de Porto Alegre. Bem-vindos, guris, ao Radar. Valeu. E aí, beleza? Beleza? Contem pra gente um pouquinho da história da Draco aí, como é que ela se formou, até chegar nessa nova formação aí, nesse Power Trio aí. Beleza, cara, já fazem 20 anos que isso aconteceu. Eu sou o remanescente fundador, né? E a gente se juntou na época para fazer som pesado em português, que é uma coisa que não tinha muito na época. Tinha algumas bandas antigas, Astaroth e a Spartacus, né? Algumas bandas mais dos anos 80 ali que já faziam isso, né?
atuais não tinha, né? Então a gente começou a fazer esse som pesado em português. Teve algumas outras formações e a gente está consolidado aí há 6-7 anos já com o Arthur e o Beto no baixo, né? E essa opção pelo português, aí as letras falam, né, sobre que temas, né, que assuntos e também a sonoridade de vocês, onde é que vocês foram buscar, né, referências para esse som que vocês estão fazendo aí? Principalmente esse cara aqui, ó, Black Label Society, que é um dos, das nossas referências. A gente abriu o show deles aqui em Porto Alegre, né, em 2011, 2012. Metallica, Purple, Dream Theater, várias bandas de som pesado, né? E a gente quis botar essas letras em português para botar a nossa cara, né, na parada. E, cara, a ideia é, como teve já várias formações e tudo mais, né, o objetivo sempre foi esse, fazer um som pesado em português, direto e claro, né? Eu acho que é essa a ideia, né? Como é que tá a agenda aí depois da pandemia, né, cara? Voltando aí, como é que tá o cenário também, né, pra música independente, pra música autoral? A gente teve algumas ações durante a pandemia, fez algumas lives e shows que a gente registrou, a gente ainda vai divulgar esse material, mas não, nada substitui a galera ali na nossa frente, né? Então a gente está abrindo a agenda, tocou semana passada em Guaíba, agora no sábado a gente vai estar em Erechim. Um abraço pro pessoal do Gato Gordo e de Erechim, a gente vai estar aí quebrando tudo agora nesse próximo sábado, dia 2, né? E a gente está preparando um disco novo pro ano que vem, que a banda vai completar os 20 anos, então tem muita coisa para rolar e muita coisa ainda para definir, para divulgar para vocês. Vocês têm EPs gravados? Isso, a gente tem um disco gravado de 2000 e... Um disco, né? Eu sou um pouquinho velho. Um álbum lançado em 2009, que é um CD com 14 faixas, na verdade, né? Tem o EP de 2015, que é o Visceral. Tem o EP de 2019, que é o Desabafo, né? Que já é com o Arthur na batera. E a gente está preparando esse material novo pro ano que vem. O que a gente ouviu antes aí, falem das duas canções que vocês tocaram? A gente ouviu o Vento Me Leva, que é a faixa que abre o EP Desabafo, né? E Vício, que também é desse mesmo EP. E agora vamos ouvir qual? Agora a gente vai ouvir um single que foi lançado em 2013, que se chama Egoísta. Beleza, gurizada. Então tá, vamos quebrar tudo aí, fechar o radar com tudo com vocês aqui. Radar vai ficando por aqui. A gente escuta mais uma da Draco Rock Pesado. Logo mais, às 21h30, tem reprise do programa aqui no Canal 7. Quero dar os parabéns aqui para o nosso Câmera 4, o Polga, aí, que está de aniversário. Grande cara, baita figura, sempre dando os toques aí para a gente. Valeu, parabéns. Muita saúde aí para ti, Polga. Valeu, gurizada. Até a próxima semana. Tchau, tchau. Tipo
Considere os fatos, não apenas o ato egoísta.